Esse tempo assim, chuvosinho assim, tá bom do cara pegar um filme, né? Ficar de love. Com a sua costelinha, dormir agarradinho. Não tem nada melhor. É ou não? Tá aí doida? Tem não, pô. Apesar de acontecendo tanta coisa, que você não tem noção. Tô tentando ser o forte no máximo possível, mas... Olha, deixa em off que é segredo.